Era um sonho de criança, né? Sempre quis customizar, sempre quis ter um carro único, exclusivo. Só que, cara, eu não sei fazer, eu não sabia fazer, né? Eu até bato palma para quem coloca o carro na garagem e faz loucuras, mas eu não consigo fazer isso. E ficou maneiro, hein? Antigamente era muito caro, né? Muito mais caro do que hoje customizar o carro. Sim, hoje tá mais fácil, né? E terceiro ponto, cara, não existia gente louca suficiente aqui em Brasília. Cristiano, e aí? Beleza? Para quem não me conhece, sou o Raisson, proprietário e designer da Clean Design. E hoje a gente trouxe aqui um carro bem bacana também. E mais uma vez um projeto único. E para quem não sabe, todos os carros que saem da Clean Design, o primeiro canal que sai e único é o BSB Turbo. Então a galera já se inscreve aí e siga a galera na página. Você quer ver carros diferenciados, fora da caixinha, vai na BSB Turbo. Então vamos lá, esse carro aqui é do Thiago, proprietário da Automotive Vibes, nos procurou e falou, cara, eu quero um projeto único e exclusivo. Porra, chegou na 15. Vamos falar um pouco desse carro. Esse carro ele tem projetor no farol, né? Então aqui temos um projetor, temos também colmeia, né? Tem uma colmeia aqui dentro, ele acende um Devil Eyes, não atrapalha também na iluminação, ele conjuga lá dentro e some, fica só o farol aceso normalmente. Pediu também uma máscara negra, então a gente deu uma evoluída aí, colocamos dois tons de máscara negra aqui. Temos um black piano e um preto fosco, para valorizar as linhas do farol e também dar um ar de profundidade. A gente fez isso daí de praxe, black piano nas grades, acabamento de milha. Para mim faltou alguma coisa, ele nem sabia disso, né, até então. Então plotamos a frente do carro em black piano também, né? Foi ideia de vocês? Foi ideia minha, ele nem sabia. Ele, cara, como é que tá o carro? Eu falei, tá assim. Mandava foto embaçada, me xingava, ficava puto. Esse é o jeito da Kings, o dono não tem que ver não, só na hora que entrega. E aí eu liguei pro Douglas da G30, Estética Automotiva, e ele foi até a Kings Design, a gente sentou, bolou um plano e adesivamos essa frente desse carro, fizemos esse desenho aqui. Então ficou muito questionamento também se a gente prolonga essas linhas, se não prolonga. Então eu optei por não prolongar, para não deixar até lá embaixo, começar do meio do para-choque e ele lá morre lá no paralama, né? E uma coisa bem bacana desse carro, que hoje a gente pode falar com total propriedade, é que ele tem um envelopamento exclusivo no Brasil também, que é o quê? As pinças dele.
Essas pinças são refletivas e aguenta 200 graus. Essa plotagem já está há 6 meses e não descasca, não desbota, não faz nada. Do jeito que está aí, está há 6 meses atrás, tá? Essas rodas, o primeiro setup dele a gente colocou ela azul. Aí quando veio para a gente fazer toda essa customização, eu optei por colocar elas em black piano. Na tala interna da roda está preto fosco, né? Para dar um ar de profundidade. Colocamos um stickerzinho no pneu aí para dar um arzinho de esportividade, porque era um sonho dele ter um carro esportivo com uma pegada meio que de corrida. Então o carro também não é só estética, o carro tem remap do Pixel, tem downpipe, tem o escapamento desenvolvido por mim, tem 2 ponteiras que a gente já vai mostrar também. Então assim, o carro não é só estética, ele também anda legal aí, não passa vergonha não. Tem um mapazinho legal nesse carro. Retrovisor, colocamos ele em black piano, nada de adesivo no retrovisor até então. E o legal também, ele tem setas dinâmicas, né? Quando a gente desbloqueia as setas, os repetidores de setas do retrovisor são dinâmicos, né? A traseira também é a mesma coisa, lembrando, na frente ele usa tala 8 e atrás ele usa tala 9. São 2 perfis de roda, 2 perfis de pneu também. A mesma situação do que vem na frente, continua aqui na traseira. Black piano, interna fosca, pinça envelopada aí no amarelo fluorescente. Na traseira, o que que a gente tem aqui? Ele falou que queria um extrator. Então, o que que a gente fez no extrator aqui? A gente adaptou o extrator da BMW Série 5 G30 2021. E mantendo todo o sistema que vem de fábrica, que são os sensores de ré, a câmera, tá tudo funcionando perfeitamente. Ele também exigiu 2 ponteiras, né? Então temos 2 ponteiras da Lusion, de 4,5 polegadas. E uma coisa bem bacana, não só funciona esta, mas também essa também. Então as duas são funcionais, tá? Essa daqui não é apenas estética, as duas funcionam. Então aqui temos o extrator, né? Que foi customizado no carro, né? A gente fez algumas linhas que isso aqui não existia, né? Então essa linha foi feita, essa daqui também, para tudo ficar harmonioso. E o legal que todo o pessoal pergunta, cara, iluminação de placa, como é? Então tá, pegamos aqui e usinamos dois tarugos de alumínio e aqui dentro tem um LED. Então a iluminação de placa também é customizada, foi feita por nós, né? Tiramos toda a nomenclatura do carro, então se você olhar o carro, né, de costa, tu não vai ver nada, tu não vai ver emblema, tu não vai ver nome, você não vai saber o que que tá andando. E o legal desse carro, ele tem um blacklight original, só que customizado também, e isso daqui você encontra na Automotive Vibes, que é um sistema de F1. Quando você pisa no freio, ele pisca, né? Ele dá cinco choques e depois ele fica estático, né? Não sei se ele fica estático. O teto foi envelopado. Esse teto foi envelopado há um tempo atrás já, né? Que a gente envelopou também sem ele saber. Envelopou, porque se fosse por minha conta eu tinha pintado isso daqui. Mas a gente envelopou até mesmo pra ele aprovar. A antena não é envelope, a antena foi pintada em black piano mesmo, tá? A antena é pintada em black piano. E aqui a gente tem todo esse conjunto que a gente montou para esse carro. Na interna dele tem um sistema de iluminação bacana. As áureazinhas ali dos difusores, de velocímetro, colocamos da cor do carro. Tentamos deixar o mais clean possível na interna do carro, que ele não queria uma coisa muito pesada dentro do carro, então a gente só colocou as áureas dentro da cor do carro e o resto do sistema é tudo original. Mas o segundo setup do carro, a gente vai já ser um pouco mais agressivo, vamos botar uma tela maior, volante em fibra de carbono, e vamos mudar a sonorização do carro também. Vamos botar um som bacana e o melhor de tudo, ninguém vai ver nada. Abriu a porta, não vai ter alto-falante, nada, tudo escondido. Tudo escondido. E aqui, debaixo do capô, temos downpipe. Vamos lá, vamos abrir, não, vamos abrir. Vamos abrir, vamos abrir. Então vamos lá. Aqui debaixo do motor a gente vai mostrar o que temos aqui, né? Opa! A gente sempre erra um pouquinho, né? Mas vamos lá. O que tem aqui nesse motor aqui? Então aqui a gente tem uma válvulazinha, né? Temos um intake,
né, com um sistema de óleo também, e temos um filtro KN e um remap. Ali embaixo, não sei se dá para pegar, temos um downpipe também, né? Então o carro tem downpipe, tem um escapamento. O escapamento, o que consiste esse escapamento? Do downpipe até o eixo traseiro do carro, 2 polegadas, a gente seguiu o padrão original, 2 polegadas. Atrás, ali onde vem o difusor, a gente fez um T e colocamos 2,5 polegadas, para também não ficar tão grave assim, e o cara conseguir andar em velocidade de cruzeiro sem estar berrando o carro. Esse carro a 3.500 RPM de quinta marcha, você nem escuta o som dele. Mas se descer uma marcha, ele berra legal. Então vamos mostrar aqui também os detalhes do farol, né? Vamos, vou ligar ele. Então vamos ligar ele aqui pra gente mostrar o que foi feito. Então tá, vamos lá. No farol temos o projetor com a colmeia conjugada com o daylight. Então se ele tá andando de dia, ele vai estar sempre nessa configuração, com o auxílio do farol de milha também. Aqui a gente não ligou, mas fica bem bacana o conjunto aqui. Eu vou dar uma muito legal. Isso ficou aí, isso cara. Aqui ficou bacana. Isso também desligado você esperto, consegue ver. A galera vê no detalhe mesmo. Rapaziada, olha aqui. Parabéns, mano. Aí quando você liga o farol. Vou mostrar a iluminação também ali dentro. Vamos. Quando você liga o farol, ele não ofusca, não atrapalha a visibilidade. A colmeia não atrapalha a visibilidade. Então você vê aqui. Que massa. Vamos mostrar o detalhe. E ele usa xenon em cima, né? Xenon na meia luz. Na alta ele usa ultraled e nas milhas também ultraled. Só no farol que a gente optou por um xenonzinho, né? Para até mesmo o conforto do cara na hora que ele estiver viajando, pega estrada escura, visibilidade é melhor. E o projetor, ele faz uma linha bacana, então a visibilidade do... da pista é, não, da pista é sensacional. Vamos mostrar o brake light ligado agora, né? Pro pessoal ver como é que funciona a situação do F1 no original, porque tem muitos que colocam aqui, né? Ou então faz uma customização ali no para-choque e coloca o brake light. Ele queria uma coisa mais conservadora, então tem um brake light que funciona como F1. Você viu? Ele dá os cinco choques, depois ele fica estático. É legal para neblina, trânsito pesado, você tá andando, o cara que tá atrás, ele não tá muito ciente. E aí na hora que ele vê esses 5 choques de luz vermelha, ele já, opa, calma aí, o carro da frente tá parando. Então isso também é um item de segurança pro usuário do carro, né? Aqui na interna a gente tem iluminação dos pés, né? Iluminação dos pés e a iluminação de teto, tudo em LED. Né? Tanto na frente, tanto na frente como atrás também. Ah, atrás ficou bacana, hein? Ficou massa. Bom, galera, terminamos por aqui. Espero que tenham todos gostado aí do nosso projeto. Como a gente sempre fala, projeto único e exclusivo. Né? Então aqui a gente está finalizando esse projeto. Comenta, fala de onde você está vendo esse vídeo. Acompanha aí a BSB Turbo, se inscreve no canal e aguardem por mais projetos. Falou!